Fala, fala galera, tudo beleza? Me chamo André Pimonte e mais um vlog pra vocês. Estamos aqui tranquilo, mais final de semana. É incrível, apertou o play da câmera e começa a passar carro e moto aqui. Mais de boa, né? É, tá bom. Então vamos começar esse vlog aqui. Show de bola, né, Campo Grande? Tamo aí, todo o Brasil. Você tá falando sério? Tamo na mexida. Pra quem não conhece, daqui é a Carol. Ela já apareceu em alguns vídeos aqui. Eu? Trabalha aqui junto com a gente. É porque ela não acompanha meu canal, né? É verdade. Nossa, quer dizer, às vezes não. Tamo aí tranquilo demais. Estamos aqui mais tarde um pouco. A gente vai se reunir, a gente vai fazer um churrasco. É claro. Lá na casa de uns jovens aí da igreja Palácio de Deus. E lembrando as redes sociais da igreja, onde eu frequento, igreja Palácio de Deus. Vai estar tudo aqui na descrição com todos os links, beleza? O Instagram da igreja Palácio de Deus é @igrejapalaciodedeus. E aí o da Juventude Spire é @JuventudeSpire IPD. Vai estar passando aqui na tela também. Também tem o nosso Facebook da igreja e o nosso canal do YouTube da igreja. Vai estar tudo aqui na descrição com todos os links. Pra quem viu aqui, ó, tem uma cabeça de boi aqui. Olha aqui, quem tá curioso de ver, aqui está. Top demais, né? Show de bola. Legal. Eu já mostrei aqui em alguns vídeos essa cabeça de boi aqui, que é novo no canal, né? Que eu mais ou menos inicio o vídeo, né? Que aqui é o cenário, é legal pra caramba. Então é isso, galera. Agora a gente vai lá pra casa, a gente vai fazer o vlog pra vocês, final de semana, acompanhando o vlog. Eu coloquei uma receita aí, pessoal, de moqueca. Galera, vai estar passando no card aqui neste momento. Explodiu a receita, rapidão assim, já foi pra quase 200 visualizações, estourou o vídeo. Então, dá uma olhada lá e vamos tentar bater um monte de like lá. E vamos tomar um tereré aqui, né, meu povo? Rapaz, estamos aqui na mexida, sabadão de manhã cedo, tamo como? Na mexida aqui, né? Estamos aí tranquilo demais, galera. E aí, apertar o play na câmera parece um monte de moto, é incrível. O tereré tá bom pra caramba, hein? Rapaz do céu, tá no jeito. Aí vamos lá pra casa dar uma almoçada aí. Já já a gente tá lá em casa, né? Aí a gente vai gravar pra vocês aí, beleza? Vamos lá almoçar, valeu. Então já chegamos aqui em casa, estamos aqui tranquilo demais, né, pessoal? Então vamos almoçar. Eu vou mostrar, fizeram uma dobradinha aqui, conhecido como mocotó, né? Aqui em Campo Grande é conhecido como mais dobradinha. Top, top pra caramba. Aí galera, dobradinha ajeitada aqui, hein? Rapaz do céu, muito top. É, agora só vou dar uma parada na barba aqui, né, pra ficar certinho, né? É isso aí, a gente volta aí. Sala bonita, estamos aqui tranquilo demais, né? Daqui um pouco aí vai vir eu, amigo meu aqui, o Jorge, né? Já apareceu alguns vídeos aí também com esse famoso Brian, né? É desse jeito, galera. A gente vai lá na casa, lá na casa de um jovem, fazer um churras, né? Com certeza vou gravar pra vocês aí. Agora vamos sair o churrascão aqui que a gente vai fazer com alguns jovens lá que vai também. E é isso aí, meu povo. Tamo junto aí. Então, vou mostrando aí as informações, vou mostrando aí a continuação do vlog pra vocês. Tá todo pintado, errando as perguntas, tá errando as perguntas. Ó, esse aqui também errou as perguntas. Ó, esse aqui tá de carinha limpa, mas já já vamos pintar. Mais um ponto pros homens aqui, ó. Tamo aqui na preparação do churras aqui, ó. Rapaz, aqui é o que o Chico costuma tudo assim, se gosta, hein? Vamos agilizar com esse negócio. Tá aqui na casa agilizar. Do nosso amigo Matheus. Agilizar aquele kit crente. Rapaz, aqui é o que a galera curte, hein? Vocês querem fazer a nossa visita aí, ó? Igreja Palácio de Deus, rua 13 de maio, 35 centro, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Fechou! Fala galera, tudo beleza? Me chamo André Pimonte, mais um vlog pra vocês. Estamos aqui tranquilo, né? Terça-feira, show de bola. Estamos aqui na casa do meu tio e hoje a gente vai fazer um churrasco pra vocês. Então vamos acompanhando aí, né, Campo Grande? Show de bola.
O Família já tá no jeito aqui, churrasqueira aí, agilidade. Churrasqueira no jeito, show de bola. Tamo aí nativo. A gente mudou de lugar aqui, ó. Tava ali, a gente colocou aqui agora. Vai agilizando, só na exposição. Foi na mexida, hein? Aí sim. Olha aqui! Sistema é bruto, fi. Salzinho de leve. Quase completando aqui a churrasqueira, hein? Aí sim. Linguiça aí, pepinzão. Bom demais, hein? Segunda-feira aqui, tamo na mexida aqui, né, galera? É na agilidade na segunda. Coquinha aqui de boa, né? Carne já saindo aí, ó. Pãozinho de alho. E a carne quase pronta aí no jeito, hein? Aí, segunda-feira na mexida, hein? Aqui no Mato Grosso do Sul, isso é bruto, família. Tomei nativo agora. Mandioca aqui no jeito, desmanchando. Bom demais, hein? Aí. Que é o pinzão aí. Aô, galera. E a mexida continua, hein? Mandioca aqui com show de bola, hein? É isso aí, Campo Grande. Estamos aqui na mexida, né, galera? Show de bola. Acabei de chegar em casa aqui, estamos aqui tranquilo demais. Tomei um banho aí, né? E acabou de chegar aqui em casa, churrasco bom pra caramba aí, segunda-feira aqui no Mato Grosso do Sul, é o sistema bruto, galera, churrasco até na segunda-feira. Aí, galera, e vai chover aqui, ó, já tá começando a chuviscar, tá ventando pra caramba, não sei se vai aparecer aí na câmera. Ó o vento tá aqui, hein, rapaz do céu, o vento tá bruto aqui. Aí, não sei se vai aparecer aí na câmera, porque tá bem escuro e tá um tempão de chuva, tá bem molhado mesmo. Vou entrar lá pra dentro e já tá começando a chuviscar aí. Vou gravar o dia a dia pra vocês, né? Rotina aqui do canal. Fazer o vlog, né? Final de semana. É isso aí, meu povo. Estão aqui tranquilo demais. Aí, coisa boa. Céu bonito, ensolarado. Aô, Campo Grande. Estamos aqui tranquilo demais, né? Piscininha ali, ó. Nativa. Bom, coisa boa. Olha o pernizão aqui, ó. Carninha de porco, boa. A gente assa nessa panela aqui, ó, sem gordura, sem nada. Bom demais, sem óleo. Olha só essas orquídeas aqui da minha mãe, pessoal. Isso aqui é uma, né? Uma orquídea, ó. Bem bonita mesmo, olha só como que ela é. A cor dela, tá? Isso aqui é outra. É uma branca, né? Aí, bem bonita mesmo. Outro lado aqui, ó, como que é. Ela tem uma flor aqui pra abrir, né, pessoal? É isso aí, galera. Olha só. Bem bonita, hein? Aí tem umas outras plantinhas aqui. Eu mostrei essa planta aqui, essa orquídea aqui no vlog passado. Aí tem do outro lado ali, vou mostrar pra vocês. Ó, pessoal, aqui está outra orquídea aqui, né? Ó, muito bonito, olha só. Top demais, hein? Bem bonita mesmo. Bora fazer um vlogzão top pra caramba aqui. Estamos aqui sexta-feira aqui, né, galera? Então, sextou aqui, estamos tranquilos demais. Show de bola. Meus amigos, olha só como que Campo Grande, Mato Grosso do Sul está quente aqui. Galera do céu, tá calor, calor pra caramba, ó. Nossa, fazer até um tereré aqui, né? É isso aí. E aqui em Campo Grande tá assim, pessoal. Aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul tá assim, né? Cada um tem sua bomba, né, pessoal? Tereré aqui é individual, né? Aí eu vou pôr aqui, ó. Tem bastante gelo aqui já na água. Aí eu vou pôr um limão rosa aqui, porque é bom pra caramba, né? Pôr um limão rosa na água. É isso aí, meu povo. Fazer um tereré aqui. Estamos aí na mexida. E olha só que legal, pessoal, tá renderizando o vídeo aí, ó, já vai estar no canal pra vocês aí. É isso aí, meu povo, toda quarta e todo sábado postamos vídeos novos aqui no canal, receita, vlog e assim por diante, altas novidades pra vocês. E antes de fazer o tereré aqui, pessoal, lembrando a todos vocês, antes de sair de casa, coloque sua máscara, se proteja, se previnam, e é isso aí, show de bola. É isso aí, meu povo, tererézão aqui no jeito. Coisa boa, hein? Top demais. É isso aí. Só tomar aqui um tereré. Bom pra caramba, hein? É isso aí. Já acabou o expediente aqui no trampo, né? E agora, vamos pra casa, né? É isso aí, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, galera. Já está de noite aqui, vamos chegar em casa, né? Opa, bom dia, galera. Boa tarde, boa noite. Estamos aqui num sabadão tranquilo demais, né? O grave já tava de noite aí, pessoal. Eu fui pra igreja, né? Ontem, sexta-feira. E hoje é sábado, pois dormi, cheguei meio cansado, né? E já estamos aí tranquilos demais. Agora vamos lá pra imobiliária, né? Trabalhar um pouco. Pessoal, fiz aquele tereré aqui, né? Só pra manter o nosso sábado aí. Agora a gente vai lá pra casa, né? Estamos aqui no trabalho, no serviço. É isso aí, pessoal. Já estamos fechando aqui, já a gente vai pra casa aí. É isso aí. Não se esqueça da máscara de vocês, beleza? É isso aí, meu povo. Campo Grande, Mato Grosso do Sul tá aqui, tranquilo demais, né?
Aú, coisa boa. Céu azul, céu bonito. Piscininha ali do jeito. Top demais, hein? Sim. Aí dá pra ver todo o centro daqui, ó. Logo ali. É isso aí. Vista bonita como essa daqui. De vez em quando, direto, parece umas araras aqui voando. Caso apareça, eu vou tentar gravar pra vocês aí. As araras passando. Tem uns vídeos aí que eu já gravei pra vocês aí. Passo bem rente aqui, ó. Bem baixinho mesmo. É isso aí, meu povo. Quero agradecer a todos vocês que, porque a gente já completou a marca de 10 mil inscritos. Quando eu postar esse vídeo, talvez a gente pode ter batido a marca de 10.500 inscritos, beleza? Muito obrigado mesmo. Quero agradecer primeiramente a Deus, segundo a vocês aí, porque a gente está completando essa marca aí. Muito obrigado de coração. Sabe quando estou feliz? Porque o canal está crescendo muito rápido. Está crescendo pra caramba, né? É isso aí, galera. Acabamos de chegar aqui em casa da avó, né? A gente colocou a máscara vindo pra cá, porque agora não tá podendo vir andar de sem máscara na rua, né? É isso aí, pessoal. Tamo aqui tranquilo demais, acabamos de chegar. Olha só quanto arrumando tá tendo aqui, ó. Muito arrumando mesmo, galera, ó. Só aqui já tem umas 5 já. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Muito arrumando mesmo que tá dando aqui, ó. Isso aqui é bom demais. É isso aí, galera. Olha só quanto pitanga tem aqui, ó. Bora pegar umas pitangas aqui. Tem aqui. Aí. Muita mesa, hein? Vamos pegar umas aqui, ó. Aí, isso aqui é doce, hein? Três aqui. Isso aqui é doce pra caramba. Bom demais, hein? Coisa boa. Vamos pegar mais aqui, que tá bom demais aqui, hein? Tá louco. Nossa. Doce demais. Depois a gente volta aí, beleza? Valeu. Pô, chegamos em casa aqui, já jantamos, né? E agora bora dormir, né, pessoal? Tamo aqui tranquilo demais, sabadão aí. Já encerrou sábado, né? Já está de noite. É isso aí, meu povo. Tamo aqui tranquilo demais. Aí, família. Tamo aí tranquilo demais. É bom demais. Vou tomar um chá gelado aqui, né? Coisa boa. Galera, que eu vou fazer um convite muito especial pra vocês. Vai ter o culto aí da Juventude Espírita. Sábado agora é dia 11 de julho, às 19 horas, lá na Igreja Palácio de Deus, onde se localiza na rua 13 de maio, 351 Centro, aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Beleza? Pois acompanha aí esse vídeo que tá super top, super da hora. Fechou? Provavelmente eu vou colocar uma música aí sem direitos autorais, né? Pra ganhar uma rendinha aqui. Beleza? Pois, galera, deixa o seu like para fortalecer aqui o canal, acompanha esse vídeo. Se você quiser ver o vídeo original aí, corre lá no meu Instagram, @andrepemonte, vai estar passando na tela, também vai estar aqui na descrição, fechou? E assiste lá certinho esse vídeo original para vocês, que tá muito, mas muito top. Pois vou colocar uma música aí, sem direitos autorais, e acompanha esse vídeo muito top. Vamos finalizar aqui, estamos aqui tranquilos demais. Lembrando, se você não segue o meu Instagram, corre lá, viu? @andrepemonte. Então, tamo junto. E se você gostou desse vídeo, pessoal, não esqueça daquele joinha e se inscrever no canal. Valeu!